Bom dia! Acabei de voltar do médico com o Pongo, né, Pongo? E o Dani tá em casa hoje trabalhando. Então o Pongo tá todo feliz. Dico! Como foi lá no veterinário? Conta. Foi tudo bem? Você foi corajoso para tirar sangue? Você foi corajoso? Mostra para eles onde que eles tiraram sangue. Ó, eles rasparam o pelo dele e tiraram sangue daqui. Tem a marquinha ainda aqui, ó. O médico tem uma assistente, né, para ficar segurando os cachorros. Aí ela ficou segurando ele. Eu falei, ele é grande, né? E pesado e forte, né? Aí o cara falou, é, mas pelo menos ele é querido. Ele não é agressivo, né? Não tenta morder e nada. Nossa, e ele tirou um tantão assim, ó, de sangue. Tipo, muito sangue. Aí, amor, cheguei lá. Três, eu não sei porque eu não olhei no relógio bem na hora, mas era 3 ou 4 minutos atrasado, certo? Não liguei antes. E aqui é assim, gente. Eu não sei se é assim. Cheguei 3 ou 4 minutos atrasado. Aí falei pra. Entrei lá, não tinha ninguém na recepção nem nada. Aí eles vieram no corredor assim, falaram: tá, vem aqui rapidinho, então a gente faz. Aí eu entrei assim, falei, ah, desculpa pelo atraso, né, dele. É, a gente já achou que você não vinha mais, mas daí a gente já começou com outro paciente. Mas bem que a gente faz rapidinho pra você. 4 minutos. 13 minutos depois, não. 9 minutos depois a gente tava pronto já. Imagina se a gente pudesse falar isso com o médico. É. Não começou a trabalhar ainda? Não. Quer dizer, comecei. Uau! Obrigada. O Dani tá trabalhando em casa hoje e amanhã, porque tá todo mundo de férias, né, do trabalho, daí ele resolveu trabalhar em casa mesmo. E deu bem certinho, graças a Deus, porque eu não tô bem. Ontem eu tava... Fui dormir bem ruinzinha já, e hoje eu acordei pior ainda. Então deu bem certinho, só que o Dani, ele é muito querido. E ontem ele picou manga pra mim, levou na cama. Hoje eu fui levar o Pongo no veterinário, daí ele limpou toda a cozinha. Agora tava uma bagunça a cozinha antes de eu sair. Ele acabou de limpar toda a cozinha pra mim e agora ele vai começar a trabalhar. Então muitas vezes, muitas vezes, ele já teve que chegar em casa do trabalho cansado de noite e continuar trabalhando em casa pra me ajudar, ou editando, né, nos dias que a gente tava fazendo todo dia, ou limpando a casa, ou sei lá, por algum motivo ou outro. E ele é sempre super querido e super, não faz sem reclamar, assim, sabe? Tipo, chega em casa, continua trabalhando um monte e eu fico me sentindo mal às vezes, e ele, não, mas é, não tem problema, a casa é minha também, você tá mal, tá precisando, eu... Enfim, ele é um amor. Olha o que o Pongo faz, ele pega todos os brinquedos dele, agora só tem 2, mas se ele levanta isso, às vezes tá cheio de brinquedo embaixo, ele vai acumulando ali, escondendo tudo. Uma vez eu achei uma mexerica ali embaixo. Ele guarda pra depois. Sem vergonha. Olha o que chegou, chegou coisinha boa no correio. Uhul! Vitamina D, maca. Vitamina B, peanut butter. Mais maca. E mais maca. Porque você nunca pode ter enough maca em casa. Como enough? Maca suficiente em casa. Vitamina D. 3, eu não pedi isso daqui. Sabe o que é isso? É uma coisa muito, muito feliz, muito legal. Eu acho que vocês vão gostar. Isso é pra nossa... Oh, delicadeza. Isso é pra nossa primeira consulta, de novo, numa clínica... Eu conto pra eles já? De...
fertilidade. Clínica de fertilidade. Ah, olha, essa é uma das grandes, grandes, grandes novidades de 2018. Nem combinei de contar isso, né, com você antes, mas tudo bem, agora já foi, já está no out there in the open. É, dia 1º de fevereiro nós temos uma consulta numa clínica de fertilidade. E a gente quer basicamente, assim, essa primeira consulta pra gente ver como que estão as coisas hoje em dia, né? O Dani fez um espermograma uns tempos atrás, porque a gente queria ver se a maca tava ajudando ele a... com as coisinhas dele lá. E... e daí a gente foi depois na... como é o nome? Na ginecologista, pra ver minha endometriose e tudo mais, e a gente resolveu, ela recomendou uma clínica pra gente, e a gente resolveu ir ver como as coisas estão. Uhum. Então é isso que a gente vai fazer, dia 1º de fevereiro. Aí eles mandaram já antes pra gente um formulário de 2 páginas pra cada um, pra preencher dizendo o que o nosso histórico, assim, né? Uhum. Que a gente tem, que a gente já fez, a gente tem exames e coisas pra mandar junto, pra eles irem olhando tudo antes, pra eles estarem preparados pra conversarem com a gente quando a gente for lá. E eu tô muito animada. Você também? Eu também. Vamos ver. O que vai sair dessa consulta? A Carol tem algumas coisas que pra ela são comidinha de quem tá doente. Purê de batata e brócolis. Brócolis não é comida de doente pra mim. É, não. Purê de batata é comida de doente. Brócolis é só o desejo. Brócolis, na verdade, é tipo o desejo de todo dia. Eu comeria brócolis todo dia, eu acho. Você come mais do que isso? Eu vou pra Polônia semana que vem, né? Uhum. Eu escrevi pro pessoal, pro nosso fornecedor que trabalha lá, falando, então, se possível, eu gostaria de, quando vocês organizarem refeições, organizar a refeição vegana pra mim. E ela falou, tarde demais, não, a gente não tem tempo de mudar o que a gente já pediu. E ela falou, eu inclusive sou vegetariana, aqui na Polônia é praticamente impossível você comer assim. Então normalmente o pessoal vai pra casa, cozinha e daí volta pro trabalho depois. Ele, tipo, todo mundo vai ter um buffet servido e eu tenho que, tipo, achar a minha própria comida pra levar pra mim. Oi, foi bom o passeio com o papi? Tá encharcado ainda. Vocês lembram da tempestade de vento que deu ontem? Olha lá. Tem 2 pessoas em cima daquele telhado ali, arrumando a janela. Ontem aquela janela ali, ó, do vizinho, deixa eu ver se vocês enxergam. Aquela janela, ela tava também, só com a força do vento, ela tava abrindo e fechando. E essas janelas, elas são super pesadas, assim, sabe? Não é janela... Ups! Quase derrubei o pinheirinho. Não são janelas leves, eu tô fora de foco, né? E agora, eu acabei de ver, o Dani acabou de ver, na verdade, no Facebook, um vídeo que eu vou mostrar pra vocês, tentar mostrar. De um trem descarrilhando por causa do vento, com a força do vento. Vocês imaginem. Olha isso, gente. Ontem, aqui na Suíça. Estão vendo o trem saindo do trilho? Por causa do vento. Olha o vento nas árvores ali. Muito, muito forte. Diz que tinha 21 pessoas no trem, se eu não me engano. Ao todo, 8 ficaram feridas, mas 7 delas com ferimentos leves só. Au! Café. Agora, café. Yeah!
Oi, gente. E aí? Como tá sendo o começo de ano de vocês? Tô aqui limpando o chão que o Pongo sai babando pela casa inteira quando ele toma água. O nosso começo de ano tá sendo gostoso, foi calmo até agora. O trabalho começou ontem, voltei a trabalhar ontem, então ainda tá um pouco calmo, tem bastante gente de férias. Hoje nós vamos receber umas visitas da igreja aqui hoje, então tá na hora de começar a dar uma ajeitada e preparar uma comida pra gente. Eu estou no meu segundo ou terceiro remédio do dia já, porque eu tenho que conseguir, né, fazer uma sala para as visitas hoje à noite, ficar bem e tudo mais. E enquanto o Dani termina tudo de arrumar lá a casa e faz a comida, eu estou terminando de editar o vlog que eu vou postar hoje, que é ainda do ano passado, mas eu tô super feliz de estar de novo trabalhando um pouquinho, tá conseguindo fazer, editar os vlogs. Esse ano tem muita coisa legal pra acontecer, gente. Se vocês tiverem alguma coisa que vocês quiserem ver, coloquem aqui embaixo nos comentários. Então por hoje é só, gente. Muito obrigada por assistir. Um beijão pra vocês e até amanhã. Tchau!